Das ist ja mal ein Invite, ne? Oh no, I'm gonna invite you to go in. That is a good idea. Você quer sair da bola? Certo. Goodbye, cai tudo para trás, cai tudo para trás. É do chest, não é nem gol, não é nem gol. Vai ver, vai ver, vai ver. Vale, bastante a mi marico.
Nema za koje su der. Tuma, tuma su der. No, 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 ti, ti. Mit dem AR, du machst AR. Aber mit dem ESM, mit dem ESM in der Börse. Dummer, okay. Man, da kann ich, man, da kann ich. Da. Aber da gibt es andere. Wir sind bei Bobby. Don't me mama, Bobby, vi da, vi da, vi onda mi ta Bobby. Ne da. Ma mi mate gai. Ne da. Kai ne kyo demi. Kai mata mi sipe. No war, bai ne gai, bai ne gai, bai mate ma pura pura. O de Bobby, abo ta leu sa. Kai da bese revive, gai ti score sa, bu mister gi dia. Che gai ne kyo demi bom sa. Eu tenho dois gai de ena, não deve estar atento, tenho dois gai, um de nada tem score. Arthur, dois tem score. Vai lá, Bobby, vem lá, foi aqui, bro, vai lá.
some fun.